Bom dia, pessoal. A Total Invençor agora também faz manutenção em máquina lava e seca da marca Samsung, LG, Electrolux. No momento só estou pegando essas três marcas. Aqui também está o inventor da Total Invençor. É o inventor que eu faço os testes aí na lava e seca. Mas o que eu quero mostrar para vocês. Eu quero mostrar essa lava e seca Samsung aqui, ó. Eu troquei a mecânica dela, né? Que é o tripé, é o eixo tripé com os rolamentos. Só que aí ela tá fazendo um barulho estranho. Aí segunda-feira eu vou estar desmontando ela para mim ver o que está acontecendo. Mas eu vou ligar aqui para vocês verem. Aí eu vou ligar ela aqui. Aí eu liguei ela, aí eu vou colocar para centrifugar. Aí eu vou apertar aqui. Aí quando chegar ali tá em 13, chegar no 12, ela começa a girar o motor. Beleza? Mas demora um pouquinho. Aí eu vou mostrar para vocês o barulho que ela tá fazendo. Um barulho bastante estranho. Parece que tem uma coisa dentro do tambor solto, mas foi feito o reparo, trocado o tripé, tudo certinho, com os rolamentos tudo novo. Mas tá acontecendo esse problema aí. Aí eu não sei se é o rolamento que tá ruim, eu não sei o que é. Ela já começou a girar ali. Aí semana que vem, segunda-feira, a gente vai ver o que é isso aí. Quando ela começar alta rotação aí eu vou filmar lá do outro lado do motor para vocês verem. Aqui não, aqui ela tá tudo normal aqui. Tudo certinho. Aí eu vou virar do outro lado. Essa daqui, que eu não falei, é uma Samsung de 10 kg, né? WD 106, né? O modelo dela tá aí. A lavadora um pouco antiga, mas boa, né? Começou a girar ali. E no momento não faz nenhum barulho. Eu vou vir aqui, ó. Aqui que eu vou focar aqui na filmagem para vocês verem. No momento tá normal. Mas quando ela rodar aí um minuto, por aí, ela vai começar a fazer um barulho. O barulho aparentemente é lá dentro do tambor lá, né? Só que aqui eu tirei a resistência, achando que estava batendo o tambor na resistência. Mas no momento não é aí, porque eu tirei a resistência e tá fazendo o mesmo barulho. No momento ela tá indo certinho. Aí daqui a pouco vocês vão ver o barulho dela aí. Aí eu vou ter que resolver esse problema aí. Eu não sei onde que tá esse problema. No momento tá tudo certo. Ela tá pegando uma velocidade boa aí, né? Que ela chega até em 1400 RPM. Quando chega em 1400 RPM aí bagunça tudo. É um barulho, ó, começou. Então o barulho é esse aí. Parece que o tambor bate em alguma coisa lá dentro. Aí depois, segunda-feira, eu vou ver aonde que tá esse defeito aí. Porque foi trocado tudo novo. Não era para acontecer isso aí. Esse barulho vai altear mais ainda. O barulho
aí ninguém aguenta. Eu vou baixar aqui, ó. Aí eu desliguei. Aí eu liguei ela. Aí tá acontecendo isso aí. Beleza? Eu não sei o que acontece com isso aí, mas tem que ver por que esse barulho.